Comandante Mason para Sargento Woods. Te peguei, garoto. Você está bem? Por que demorou tanto? Achei que não iria conseguir vir. O que eu estava fazendo lá? Olha, os mortos não sofrem. Isso é privilégio dos vivos. Você sofre comigo. Ele tem um plano para você, garoto. Ele está esperando há 30 anos e está contando com você, indo atrás dele. Espera. Frank, tem informação? Lembra do pingente? Ele desapareceu. O que acha? Que ele criou pernas e foi embora? Esse cara sabe todos os movimentos que você vai fazer. Ele vai acabar com 20 milhões de pessoas. Como se isso a trouxesse de volta. Tomem o prédio. Vai, vai! Vamos, vamos! Vai, vai! Varremos cada centímetro do cofre, senhor. Exceto este quarto. Pino de segurança. Escute, Frank. Raul Menendez esteve aqui hoje? Sargento Woods. Raul Menendez é o líder do Cordes Dia. E o terrorista mais perigoso desde Osama Bin Laden. Puta perda de tempo. Ele é um vegetal. Para trás! Tudo o que disse foi minha irmã. É espanhol para irmã, imbecil. Você sofre. Você sofre comigo. É melhor vocês se prepararem, rapazes. Ele vai atacar. Se você tiver informações sobre a ameaça à segurança nacional, você deve informar-nos. Ligue a câmera. O seu velho. Ele estava bem no Alasca. O desgraçado do Hudson apareceu. Papai, estou com medo. Me ajude. Você tem 7 anos, David. Pare de agir como um bebê. Te odeio! David, espere! Tenente Coronel Norte, NSC. Você já conhece Jason Hudson? O que está fazendo aqui?
Ontem, o Sargento Woods liderou uma equipe infiltrada na derrubada de um círculo de tráfico de armas da Angola. Hoje, perdemos o contato. Então peguem ele, CIA. Por que está aqui? Castro e os russos estão por toda a Angola. Não podemos entrar. A CIA enterrou a missão. Woods e seu pelotão não existem. Temos mais o que precisar, Mason. É só dizer. David pode ficar com o Jane, como antes. Ela adora andar com ele. Ele ficará bem. Papai, disse que não voltaria ao exército. Você me prometeu. É o tio Woods, filho. Ele faria isso por mim. Eles acharam onde eu fui aprisionado com um satélite espião. Um dos KH-09. Esta belezinha larga um rolo de filme 12 milhas para cima, depois um C-130 vem e... psst, pega a uns 30 mil pés. Ainda não era digital. O filme tinha que ser processado, analisado e revelado. Tudo à mão. Agora o nosso cão de briga é um cara chamado Jonas Savimbi. Você acha que eu sou doido? Esse cara... Não! Preciso de ajuda aqui! Aguente! Mason! Savimbi, ajude! Quebra, porra! Algumas vezes é tarde demais. Precisamos ir antes que nos juntemos a ele. Morteiro significa que o MPLA está se preparando. Se querem uma luta, daremos a eles uma luta. Avançar! Mason, câmbio. Vai frente, Hudson. Voando para o norte, rastreando o MPLA, avançando na sua posição. Já sabemos! O Savimbi está liderando o contra-ataque. Admito que ele tem culhões. E o Woods? Temos confirmação da sua localização. Eles o mudaram de uma posição para outra. Esperamos contato dos homens de Savimbi em breve. Os morteiros pararam. Alvo armado, movimento! Lá vem eles! Lá vem eles, meus irmãos! Lutem, meus irmãos!
os morteiros já eram! Droga, Hudson! Esse tem tanques T-62 de reforços! Diminuir a pressão! Mason, pode ter reforço aéreo às suas ordens. Destrua os tanques, Hudson! Iniciando o bombardeio. Droga, estou sendo atacado do chão! Cedo ou tarde, um deles terá sorte. Boa, Hudson! Tem um tanque MG mirando em você! Não posso fazer outro passe até que destrua o caminhão metralhadora. Deixa comigo!
começou! Marcha o MPLA! Meu amigo de cima! Matou muitos homens hoje? É? Todos matamos! Onde está o Woods? O MPLA não está derrotado! O resgate é muito perigoso, meus amigos! Esse é um resgate perigoso, meus amigos! Ele foi capturado por um traficante da Nicarágua! Um homem muito perigoso! Onde? Umas 2 milhas ao norte. A bordo de um barco de transporte no Rio Cubango. Ele pode estar morto! Vamos, Hudson! Eu desapareci no Vietnã. Mas o seu velho achou que eu estava morto. Depois de toda aquela merda que o Kravchenko fez com ele. Os números, S9 preso na sua cabeça. Ele não fazia ideia do que era real. Como poderia? Kravchenko, quando eu matei o desgraçado, salvei a vida de todos. Ele chega primeiro. Boom! Bem-vindo ao Hilton Hanoi. 6 meses depois. Eles me mandaram para Da Nang. E esse lugar fez o Hilton parecer bom. Perdemos 17 no meu grupo. Em 72, era apenas eu. Eu não ia morrer num pântano nojento. Vindo para o comboio agora. A balsa bate com a informação de Savimbi. Woods deve estar dentro. Chega mais perto, Hudson. Droga! Estamos sob fogo de Deus. Merda! Míssel a caminho. Pule, Míssel! Pule! Que subam a bordo! Tem metralhadoras montadas nas laterais da balsa.
soldados abordando. Estão por todo o convés. Acabe com eles! Mantenha-se nos malditos barcos! MBLA a bordo! Acabe com eles! Abordando. Temos MBLA a bordo. Mantenha-se nos malditos barcos. Limpe o convés! Ok, Bacon. Está limpo. Abre o container. Me dá uma ajuda aqui, Bacon. Vamos, cara! Woods, você tá aí? Corpos em decomposição. Eles estão mortos há semanas. Woods? Frank? Frank! Sou eu! Sou eu, Mason! O que fizeram com ele, Hudson? Merda! Tem um helicóptero! Leve Woods para a cobertura! Essa caixa de armas é minha! Pegue o TGM! Óbvio!
helicóptero! Devemos ter atraído a atenção de todo soldado da MPLA na área. Precisamos ir. Vamos lá, Woods. Eu te ajudo. Deixa comigo, amigo. Vilarejo à frente. A antena quer dizer que tem um rádio. Vamos chamar Savimbi para extração de emergência. Pare. Escondam-se atrás do tronco. Por que os cubanos estão aqui? São apenas crianças. O que estão fazendo, idiota? Volta ao seu lugar. Soldados inimigos foram vistos na área. Você, que maneira é essa de segurar seu fuzil? Você se chama de soldado? Volta ao seu lugar. Continua chorando por sua mãe? Você quer ser criança ou quer ser homem? Vamos indo. Abaixem a cabeça. Não se mexam, deixem que passem. Certo. Ao meu comando, corremos para a cabana. Agora. Não se movam. Mais patrulhas passando. Ao meu sinal. Certo. Andem agachados no capim alto. Fiquem aí. Estão aí na frente. Temos que encontrá-los. Estamos jodidos. Tu pode sair também. Certo, está limpo. Saiam do mato. Você vai ficar bem, Frank. Vou pedir ajuda pelo rádio. Eu cuido do Woods. Tome cuidado lá.
Tente não chamar mais atenção. Mullah Rahman, não se preocupe com políticas locais. Ele é só um fantoche, como você. Faça o que eu digo. Você está morto, a menos que faça exatamente o que eu digo. Sintonize na rádio. Você vai me matar, não? Ninguém se mexa, ou esse merda já era. O americano lhe disse para não se mover. Cala a boca! Ele acha que está no comando. Não está. Eu disse, cala a boca! Abaixe as armas! Eu juro por Deus que mato o filho da puta! Os americanos não sabem nada sobre lealdade. O que acha de uma demonstraçãozinha? Seu filho da puta! Hudson, estamos indo para a praia. Conseguiu a evacuação? Não, estamos por conta. Vá para o rio! Temos militares cubanos na nossa cola. Parece meio regimento, merda! Quieto, Hudson. A pesca continue. Estão vindo para cima. Precisamos de mais tempo. Use as plataformas de caça para atirar. Suba e nos dê fogo de cobertura. Temos que ir, Hudson. Jogue fumaça. Fumaça! Pegue Woods! Estou com ele! Vamos! Temos que defender a posição. Leve Woods para a cobertura! Armem algumas armadilhas! Precisamos despistá-los! Eles continuam ouvindo! Ah! Continua atirando, Hudson! Temos que correr para o rio! Jogando fumaça! Agora! Vão! Vamos lá, Woods! Estamos saindo daqui! Deixa comigo, amigo! Continuem! Toca! Eu cuido disso! Leve Woods para a cobertura! Muitos deles. Porteiros a caminho!
Temos que ir agora! Vamos lá, Frank. Vamos lá. Estamos indo embora. Não. Malditos russos. Droga. Não tem saída. Mas o quê? Pensou que os abandonaria, né? Rápido, tenho! Garoto.